Olá, galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Pontilho Gamer. Bom pessoal, tomo de volta para trazer com vocês mais um vídeo no canal, versão beta nova aí do Minecraft Bedrock, cara, 1.19.50.24. Beleza? Essa versão, cara, trouxe aqui uma mudança para a textura do Vex, né? Vocês já podem observar ele ali, vou mostrar com vocês também um outro modelinho dele. E de qualquer maneira, mano, essa versão também trouxe algumas correções de bugs. E se você não viu meu vídeo aí da review do Minecraft Java, porque lá a gente também tem um novo bloco que é o bloco de bambu. Pode ver lá enquanto ainda não chega para o Minecraft Bedrock, Tá? Nessa semana a gente teve pouca coisa mesmo. Esse vídeo vai ficar com uns dois, três minutos aí, galera. Enfim, vamos começar falando aqui então sobre alteração na textura do Vex. Para você que não lembra, antes o modelo dele era um modelo humanoide, aí né? Só que uma versão pequena com asas, essas coisas. E agora ele tá bastante semelhante ao nosso querido Ellie, né? Olha só. Olha lá, mano. Muito parecido mesmo, cara. Que loucura, ó. Pô, agora são tipo irmão do bem e irmão do mal aí, mano. Loucura. E tá bem da hora o modelo dele. A hitbox, é, a gente não consegue ver aqui, mas vai se manter a hitbox de antes, que é um pouco mais larga, para facilitar você bater nele, né? Vamos ver se ele me ataca aqui, velho, pra mostrar a outra. Olha ah, lá, essa aqui é a outra texturinha dele, tá? É uma textura da cor vermelha aí quando ele fica bravo. E eu vou de base, cara. Loucura. Mas vocês conseguiram observar, né? Então é esse o outro modelinho, entre aspas, né? Só outra textura dele mesmo comentem o que vocês acharam. Continuando aqui, mano, a gente vai falar sobre correções de jogabilidade, tá? Foi corrigido um bug aí que podia fazer um jogador atravessar uma parede enquanto ele estava perto de um pistão aqui que estava se retraindo, né? Então, só que pra gente tentar, né? eu vou tentar fazer o pistão e empurrar lá para aquele lado, para atravessar essa parede. Não funciona, eu vou para a saída mais próxima aqui, né? Enfim, cara, é uma correção aí que talvez estrague os planos de passagem secretas de alguém. Uma outra correção é que as colmeias elas não estavam ganhando mel quando uma abelha entrasse ali dentro com o néctar e depois saísse. As abelhas escolheram só essa colmeia aqui, né, cara? E agora vocês podem ver que já tá toda cheia aí, não tava nem enchendo em algumas situações. Para os nossos queridos controles de toque, né? Tem pouca mudança recentemente, mas uma lá que é bem específica é que quando você estiver usando um teclado aqui mesmo, aqui mesmo, né? No Minecraft celular, agora vai ficar mais consistente aí com os próprios controles que já estão na tela. Por exemplo, se você apertar o botão de espaço duas vezes lá no teclado, vai desativar corretamente o voo do seu personagem. É bem específico, tá? E a outra correção para os controles de toque. É um problema que impedia com que os itens Fossem descartados no inventário Estendido, né, que seria essa parte Que a gente tá aqui, ó, mexendo E isso aí é basicamente Você pegar um item que tá aqui No seu inventário e jogar por cima de outro Cara, é uma forma de descarte bem rápida E que eles tinham tirado Na última versão aí, nas últimas versões Pra mim já tá funcionando, tá, mas para algumas pessoas não Então agora voltou esse método De descartar, que é bem útil, tá Com relação a comandos, tem uma correção Bem específica lá, que é você Executar um comando, cara, que é esse aqui, ó: execute align xyz entity. E aí, basicamente, quando você executava isso, é para dar um erro, tá? Mas tava crachando o seu jogo e eles colocaram aqui porque eu acho que eles não tinham muita coisa para colocar na chave de log. Afinal, a última coisa que a gente tem é uma atualização técnica que eu não entendi e de qualquer maneira, mano, sim, cara. Eu peço que você deixe o like no vídeo porque ele já acabou. Mas é isso aí, confere minha review lá da snapshot do Minecraft Java que saiu hoje. Hoje eu vou Wakanda Forever, mano. Que loucura, né? É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que viu esse vídeo até aqui. Tamo junto. Valeu.